M86E2 da Rovertec. Este é um amplificador que ele vai fixado na parede e ele possui uma saída estéreo com 50 watts no total, o que dá 25 watts para o lado direito e para o lado esquerdo, além de possuir um design bem moderno e intuitivo. Como vocês podem ver, ele possui uma tela touchscreen bem responsiva e tem entrada para Bluetooth, mini USB, cartão SD, além de possuir uma entrada auxiliar que fica aqui na parte posterior do amplificador. Além do mais, ele tem uma saída para outros dispositivos que você pode usar como input para algum receiver ou para algum outro amplificador. O M86E2 está disponível nas cores branco e preto. E já na embalagem já vem incluído a caixinha de instalação e o controle remoto, que é um controle de infravermelho. Vou fazer uma demonstração de como se conecta ao Bluetooth. Primeiro você deve entrar aqui na entrada Bluetooth do amplificador e depois procurar na rede o dispositivo. Ele vai vir com o nome BGM_000 e não tem nenhuma senha para conectar a ele. É só permitir a entrada dele. E é isso, é bem padrão para tocar o Bluetooth no amplificador. E aí você pode controlar o áudio pelo próprio smartphone ou pelo próprio controle. E também é possível controlar o volume pelo próprio amplificador. Então essa foi uma apresentação do amplificador M86E2 da Rovertec. Espero que vocês tenham gostado. E para mais informações basta acessar o link que está na descrição do vídeo.